Os servidores da UPA de Samambaia suspenderam parte do atendimento hoje. E é para lá que a gente vai agora ao vivo com a repórter Raquel Porto Alegre. Raquel, boa tarde para você. Qual é a situação aí agora? Oi, Flávia, boa tarde para você. Olha, Flávia, a todo instante chegam pacientes em busca de atendimento, mas a maioria volta para casa. Só estão sendo atendidos os casos de emergência mesmo. Isso porque apenas dois médicos estão na UPA de Samambaia hoje. E, de acordo com os funcionários, isso é comum, porque deveria haver oito médicos no plantão. Geralmente são três clínicos, três pediatras e dois ortopedistas. Segundo os funcionários, a situação está insustentável, por isso amanhã, hoje, foi de protestos, o que terminou prejudicando ainda mais o atendimento. Veja na reportagem. Desde cedo, enfermeiros, técnicos e atendentes estavam na porta da UPA com faixas e cartazes. Mudança de gestão não é a solução. Os funcionários não concordam com a decisão do governo de passar a administração da UPA de Samambaia e das outras UPAs que ainda nem foram abertas para o SAMU. A gestão da UPA não traz os problemas que vem causando a falta de atendimento, porque é justamente a falta de médico que vem gerando esses problemas, né? A enfermagem está sangrando, nós não aguentamos do jeito que está. A gente tem levado tapa todos os dias aqui. Segundo os servidores, o SAMU mal consegue dar conta do próprio serviço. O quadro de médico do SAMU deve estar tão deficiente ou mais deficiente do que o nosso. Além disso, os funcionários estão com receio de serem transferidos de unidade. Não houve discussão com os servidores, então está todo mundo como que perdido, sem saber o que vai acontecer. Em meio aos protestos, pacientes chegando em busca de atendimento médico. Muita gente teve de voltar para casa. Ela está passando mal, precisando de atendimento, vai ficar sem atendimento. Esse sábado que eu estou vindo aqui de manhã. Aí me manda para o HR-SAM, chega lá, não tem médico, ginecologia, o que vai resolver? Nada. Ele está tendo febre e alergia no corpo. Aí voltar para casa. Só foram atendidos os casos de emergência. No fim de semana, a situação na UPA de Samambaia também foi complicada. Cortou o dedo, cortou o nervo do dedo, o dedo está pendurado, não tem ninguém. Isso é pra que tem isso aqui, não? Isso é uma miséria. Adultos, crianças, todos sem atendimento médico. Não foi a pediatra, foi a enfermeira que atendeu e mandou voltar para casa. Caso piore, retorne se houver médico. Essa mulher se desesperou, o neto estava desmaiado e nem assim conseguiu ser atendida. Agora vocês não podem levar ele, pelo amor de Deus, aonde? Aonde é isso? Hoje encontramos dona Juraci um pouco mais aliviada. O neto ainda estava na UPA. Ele estava desmaiado e ela falou que não tinha médico. Aí como eu xinguei bastante, fiquei muito nervosa aqui, que a gente fica, né? Aí quando eu fui entrando no carro, a moça desceu e falou, pode vir que o médico vai atender. Na semana passada, o Sindicato dos Médicos deu um prazo de 30 dias para o GDF aumentar o número de médicos na UPA. E na última sexta-feira, o governo anunciou que 1.150 profissionais aprovados em concurso vão ser convocados para trabalhar aqui na UPA de Samambaia e também nas UPAs que ainda não foram abertas, entre elas a do Recanto, que deveria abrir esse ano. Aqui com a gente, hoje no DF TV, está o secretário adjunto de saúde, Elias Miziara. Secretário, obrigada pela participação. Quando que esses médicos vão assumir? Esses médicos já foram convocados, já tem cerca de 3 semanas, juntamente com outros, são um total de 1.150 servidores, e todos têm o prazo de até dia 25 agora para apresentar a documentação e a partir daí assumir. Então nós acreditamos que mais uns 15 dias nós já tenhamos equipes novas, concursados e contratados dentro da Secretaria de Saúde, inclusive para completar o quadro do SAMU. Agora, o SAMU... Desculpa, o cara da UPA. Agora, o SAMU foi publicado na sexta-feira que o SAMU iria assumir as UPAs, né? Não seria isso hoje? Quando é que vai ser feita essa transição? Na verdade, quando nós tivemos a reunião com os médicos da semana passada e observamos que havia uma série de mal entendidos a respeito disso, nós agendamos para essa semana ter uma reunião com todos, não só com os servidores, mas também depois com a própria comunidade por intermédio do Conselho de Saúde. E fomos surpreendidos com esse movimento hoje, que precipitou as coisas, por tudo por um enorme mal entendido. O SAMU representa
não uma mudança no modelo de gestão da UPA em si, mas uma mudança no modelo de gestão do sistema de emergência como um todo. E os funcionários que são daqui dessa UPA permanecem na unidade? Devem permanecer. O SAMU é uma unidade da Secretaria de Saúde, é um órgão público, faz parte do nosso órgão público, que é a Secretaria de Saúde. Não há mudança de lotação de servidores. Secretário, muito obrigada pela participação. A gente volta aí para o estúdio.